Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vou trazer, vou falar sobre um produto, né, que eu uso muito, né, no meu, né, meus cuidados diários com a pele. Eu uso bastante esse produto, vocês já viram, vocês veem sempre aqui, né, nos meus usados e tal. E aí, eu já pesquisei tanto sobre esse produto que eu me empolguei e comprei vários, né, de várias marcas, que é aqueles baratinhos e tal, já comprei muitos. E aí, nessas pesquisas, né, eu vi que eu tinha comprado alguns que não teria muito benefício, né? Eu tô falando da Rosa Mosqueta. Eu comprei este aqui ultimamente, foi o último que eu comprei. O outro que eu comprei foi da Epilé, né? Vocês viram, usei bastante aqui, sempre usava, até que acabou. E eu tinha comprado esse outro aqui. Pesquisando também, vi vídeos no YouTube, várias pessoas falando bem e baratinho. Esse é o Rosa Mosqueta da Fale Beauty, alguma coisa assim. Deixa eu colocar o um nomezinho aqui, que esse nome é muito complicado, né? Então, assim, eu comprei esse aqui, muitas pessoas falarem, né? Foram vários vídeos falando bem desse olhinho. E aí eu comprei, né? Achei o preço muito bom no Shopee e tal, né? E aí, depois que eu comprei, eu fui fazer, né, dar uma pesquisada nele. E aí eu descobri que, ó, ele tem 98 por cento de óleo concentrado de rosa mosqueta. Então só é 98% de rosa mosqueta e é perfumado, tem uma fragrância hipoalergênica. Então, assim, já por ser perfumado, ele já não é tão puro, tá? Já foi acrescentado algo aqui. Eu queria um óleo de rosa mosqueta 100% puro, né? Mas aí tudo bem, tem 98% de rosa mosqueta. Pra mim, não teria muita diferença. Eu usaria numa boa, né? Contra a fragrância. O ideal seria sem fragrância, né? Ele tem um cheirinho realmente mais. Um cheirinho gostoso. Cheiro meio docinho, meio adocicadozinho assim, mas também não teria problema, né? O cheiro seria até algo agradável. A porcentagem, né, é de 98% de rosa mosqueta, tá ótimo, gente. Mas aí o que aconteceu? Fui ler aqui, e vi que ele tem BHT, então é isso que me desanimou nesse produto. E aí eu fui pesquisar o BHT, já tinha ouvido falar, né? Eu fui pesquisar. O BHT. O que é o BHT, né? É o antioxidante que ocorre naturalmente em algumas algas e fitoplânctons. Porém, a forma mais utilizada atualmente é sintética, ou seja, a forma usada nos cosméticos é sintética e não essa natural, né? Então, assim, são bem utilizadas, né? Essa substância é muito empregada em cosméticos, alimentos e medicamentos devido à sua função de prevenir ou retardar a oxidação de ingredientes gordurosos, tais como óleos e manteigas naturais, óleos essenciais e vitaminas, evitando que se tornem rançosos e percam suas funções ativas. Então, assim, o BHT, né, tem uma boa função, olhando por esse ponto aqui, né? Mas, o que acontece? Existem estudos que apontam que o BHT é cancerígeno, gente. Então, assim, se você tem um produto que tem uma possível, né, um estudo que pode causar. Então, assim, tem aquela linha que diz que ele é cancerígeno e tem aquela outra linha que diz que ele previne o câncer, né? Aqui, ó, estudos relatam o potencial cancerígeno e outros sugerem justamente o contrário. Chegou alguém. Pera aí, gente. Então, gente, voltando aqui, né? Alguns estudos dizem que é cancerígeno, outros dizem que previne o câncer devido à sua ação antioxidante. Mas aqui diz: grande parte das pesquisas realizadas em animais relata a ocorrência de câncer de maneira dose dependente quando esse ingrediente é administrado através de via oral, ou seja, pela alimentação ou ingestão de produtos que contêm esses alimentos. Então, assim, estudos apontam que ao ingerir, né, esse BHT, né, em algum alimento,
né, ocorreu em animais, né, o câncer. Então, gente, eu prefiro não arriscar, tá? É, assim, às vezes a gente usa muitos produtos que contêm, né, substâncias e a gente não se dá conta, né? A gente não tem mania de ler rótulo, de pesquisar sobre produtos, sobre as matérias-primas. Eu mesmo não sabia, então eu usaria esse óleo de rosa mosqueta numa boa. Mas uma coisa é você fazer algo sem você saber, né? Outra coisa é você fazer sabendo, né, que algo pode causar mal. E aquela coisa, vai de cada um, né? Então, assim, é, eu comprei dois desses na época, por ser baratinho, né? Tava no Shopee, como eu falei, barato. E aí eu comprei. Não sei que fim eu vou dar pra ele, né? Não me sinto segura de usar. É, desde quando tem um componente aqui, né? Que não tem estudo conclusivo, né, gente? Então é mais complicado. E aí eu fui atrás desse aqui, né? Que é o rosa mosqueta da Dala, né? Esse da Dala, ele é 100%, né, óleo de rosa mosqueta. É, tá até lacrado ainda. Eu comprei dois, mas eu tô usando esse daqui, tá lacrado. Eu peguei esse aqui que tava na caixinha, né? Então, gente, pra você saber se um óleo de rosa mosqueta é puro mesmo, o que acontece? Ele não tem que ter cheiro, ele tem que ter um cheiro de óleo, né? Não é aquele cheiro de nada, de fragrância nenhuma. Tem que ter um cheirinho de óleo mesmo, né? Cheiro normal de óleo. A cor é justamente essa aqui, ó, gente. Né? Essa, a gente vê que essa aqui é totalmente diferente a cor, né? Já é mais. Como eu posso dizer, âmbar, amarelada, sei lá. Então a gente vê que as cores, essa cor aqui é a cor totalmente diferente, né? Olha essa cor aqui, né? Já é, né? O outro que eu comprei da Epilê também é nessa cor aqui, ó. Então, assim, as cores são, né, totalmente diferentes. É para ser nesse tom aqui, dessa aqui. O frasco, de preferência, a gente tem que ser assim, nessa cor, né? Para não oxidar. E aí comprei esse aqui também da Max Love. Esse aqui realmente é, né? É totalmente. Esse parece um gel. Ele parece mais em gel. Ó, a consistência dele é gel. Então, assim, ele é bom. É, eu gosto, uso, né? Tá bem, tá usadinho. Mas, assim, eu não uso pra finalidade que eu uso esse aqui, por exemplo, né? Esse da Dala. Eu uso puro no rosto à noite, né? Então. Eu lavo meu rosto, quando eu quero usar, eu uso ele puro. Eu usava muito misturado com Bepantol, o creme Nivea. Só que aí eu pesquisando, vi que para melhor aproveitar as propriedades dele não é bom misturar, né, com nenhum outro produto. Então eu uso ele mesmo, boto umas gotinhas no rosto, ele não fica gorduroso, ele espalha bem. Eu coloco umas gotinhas no rosto e assim, ficou maravilhoso. Eu gosto muito. Vez ou outra eu ainda uso, misturo com Nivea ou com algum outro produto. Mas assim, pra finalidade de limpar mesmo, de. Porque quando você mistura ele com o Nivea ou algum outro produto, ele vai ter mais a gente, óculos de cabelo cacheado não dá certo. Ele vai ter a função mais de hidratar a pele quando você usa com algum outro produto, né? Ele vai potencializar o poder de hidratação do Nivea ou de algum outro produto. Quando você usa ele sozinho, ele tem ação de hidratar a pele também, mas de clareador também, gente. Ele dá uma clareada na pele, você sente, sua pele fica maravilhosa. Inclusive, tem pesquisa, várias pesquisas, que ele ajuda em cicatrizes, né? É, manchas, né? Dá uma atenuada. Tem, claro, que tem manchas que ele não vai, vai sumir, mas ele dá uma atenuada, ele melhora, ele dá uma clareada, né? O aspecto da pele fica maravilhoso, assim. Então, assim, é um produto que eu gosto muito. Então, se você for comprar um óleo de rosa mosqueta, esse da Dala, né? Gente, não tenho parceria, comprei, fui lá, comprei com meu dinheirinho, comprei na Shopee, custou R$ 18 essa daqui, eu comprei logo duas. Então, essa daqui eu gostei muito, tá? Não tem BHT, é da própria rosa mosqueta, né? Você tem que olhar, realmente, tem. Ela vem escrito, né? Rosa. Cadê, gente? Olha aqui. É, aqui tá dizendo que é 100% puro. E aqui, olha, o puro é um óleo extraído da semente da rosa mosquita, que não contém nenhuma mistura de outros óleos
vegetais, fragrâncias e corantes. Então, assim, ele realmente é puro, né? E parece muito, né? Ele chegou, eu testei, olhei e vi que o da Epilé que eu usava antes, né? É bem parecido a cor, a textura, né? O cheiro também, aquele cheiro de óleo, não tem cheiro de fragrância, né? Nada acrescentado. Então, eu gostei muito desse óleo. Para você que gosta de óleo de rosa mosqueta, né? Gosta de fazer suas misturinhas. É bom para estrias atenuar, né, gente? Não vai sumir com suas estrias, a não ser que seja uma estria nova, né? É aquela coisa que ainda tá vermelhinha, você pode fazer o uso contínuo e, né, vai melhorar bastante. Então, assim, é um óleo maravilhoso, gente. Então, aqui, esses dois aqui, realmente, esse da Max Love ainda vou continuar usando, né? Mas ele não é puro. Ele é um sero facial, né? Até a textura dele é diferente. Não sei explicar. Porque eu joguei a caixinha fora, né, gente? Eu comprei ele e joguei fora. E depois que eu fui fazer pesquisas sobre a rosa mosqueta, é aí que eu vi, né, algumas coisas. Mas, assim, ele é um sero facial. Então, eu acredito que ele não vai ter o poder que esse aqui tem, né? Até porque a consistência dele, aqui já foram acrescentado outros ingredientes, né? Então não vai ser igual ao óleo de rosa mosqueta pura, mas eu vou continuar usando esse e esse aqui também. Já esse aqui, eu sinceramente não sei o que vou fazer, gente, porque é complicado quando você não tem assim, como eu falei, se fosse só pelo 98% de rosa mosqueta, né, e a fragrância de boas, né? Mas quando já tem uma substância aqui, né, potencialmente cancerígena, então é melhor a gente evitar, né? Porque, gente, é aquela coisa. Tem muitos produtos que a gente usa e nem sabe. Talvez se eu não soubesse, eu ia usar até o final, né? Como eu comprei dois, né? Mas é aquela coisa. A gente já usa vários produtos, várias coisas que, né? E aí vai juntando, né, gente? Se um produto ou outro. Tem vários produtos que têm componentes, né, cancerígenos, e a gente nem sabe, né? Usa até sem saber. Então, quando a gente sabe, né, melhor evitar, para não acumular mais um, ser mais um, tá bom? Então, assim, esse aqui eu gostei, amei esse óleo, né? Do jeito que eu queria. Ainda gostei mais do Epilé, do que o Epilé, que ele tem esse contragota, né? O Epilé não tem. Muito bom. Esse aqui eu aprovei, tá bom, gente? Então é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.